Rapaziada, antes de começar a exibição, dê aquela força pra gente, curta o vídeo e se inscreva no canal. Bom dia, pessoal. Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui um probleminha que eu tive e uma solução que eu encontrei. Eu tava fazendo um projeto aqui, um projeto importante que eu tinha prazo, tinha prometido pra alguém, e quando eu fui prendendo a minha morsa da furadeira de bancada, aconteceu isso aqui, tá? Essa morsa veio com a furadeira, é uma furadeira da Ferrari, eu já tenho ela há uns 8 anos. Ela já tinha apresentado um problema aqui na rosca sem fim dela, tá? E eu tinha trocado por uma 3/8 comum, fiz uma adequação aqui para botar uma porca. Ela funcionou um tempo assim, e aí quebrou, tá? Olhando aqui você vê que o material não é lá essas coisas. E aí, como eu não posso soldar, né? Porque eu tenho um problema de vista que me impede de soldar, eu tinha que fazer uma morsa, porque eu tinha urgência, fui olhar o preço, né? R$250 uma morsa, eu falei, não, dá pra fazer. Dei uma olhada no meu ferro velho ali, vi que tinha alguns itens que dava pra utilizar, mas só que eu tinha que fazer ela toda por parafuso, não podia soldar, né? E aí eu desenvolvi essa aqui, tá? Eu vou desmontar ela e vou mostrar as peças desmontadas, mas só para vocês verem o funcionamento, né? Ela funciona perfeitamente. Vou botar aqui, ó, só para dar o aperto. E sinceramente melhor do que aquela ali, que eu consigo dar todo o aperto necessário, né? Como eu disse, eu usei as peças que eu tinha no meu ferro velho aqui. Ferro velho, o restinho de coisas que eu guardo, né? Mas o ideal seria botar uma cantoneira de 1,5 aqui para ficar um pouco maior a garra, né? A pinça ali. Mas para mim atende, são coisas pequenas para furadeira de bancada, não é uma morsa para fazer tanta força assim. Eu vou desmontar, vou mostrar as peças dela que eu utilizei, tá? E as ferramentas que eu utilizei para fazer essa morsa. Então, pessoal, eu desmontei aqui só para mostrar para vocês as peças que eu utilizei. Eu utilizei um pedaço de cantoneira de 1 polegada, tá? Essa aqui é uma cantoneira mais grossa, barra chata, desculpa. É uma barra chata mais grossa. Só utilizei a mais grossa porque era a única que eu tinha. Se eu tivesse a de 1/8 ou 3/16, eu teria usado. Nossa, aqui eu acho que é 3/16. Se eu tivesse a de 1/8, eu teria usado a de 1/8. Essa aqui é uma barra chata de 2 polegadas, tá? 2 polegadas por 1/8. Então eu usei 2 pedaços dela também, né? E utilizei cantoneira de 1 polegada por 1/8. Tá? Isso aqui é um pedacinho de suporte de televisão antiga que eu tinha aqui. Eu utilizei ela para fazer com que esse pedacinho de metalon, onde fica a porca, ficasse um pouco mais alto, tá? Só para isso, só para elevar um pouco esse metalon. Se você tiver um 30/30, né, fica bem melhor do que esse 20/20 que eu usei aqui, né? Aqui eu usei mais um pedaço de cantoneira, tá? E aí eu usei 2 pedaços de cantoneira, um pedaço maior, eu vou medir aqui para vocês, e um pedaço menor, que é onde fica preso para a rosca sem fim aqui, tá? Aqui embaixo eu utilizei uns pedacinhos de alumínio, e aí eu vou mostrar quando eu for montando para vocês, tá? O que eu fiz aqui? Nessa barra chata mais grossa, ela tem 17 centímetros, tá? Mas pode fazer o tamanho que você quiser. Eu fiz 2 furos e abri uma rosca com esse machinho de rosca aqui. É o único que eu tenho manual, de 5/16, tá? Se você tiver aí de 1/4 ou quiser fazer vazado, também dá. Só que aí o parafuso vai ficar para baixo aqui. Aí você vai ter que fazer um suporte de madeira, alguma coisa que entre embaixo, para que a morsa não fique sambando, né? E aí a minha ideia era o quê? Fazer 2 suportes aqui, tá? Com as barras chatas.
de forma que elas montassem a base da minha morsa. Então eu planejei que elas ficariam assim, né? E utilizei esse pedaço aqui de cantoneira. Todos esses aqui tem 17, tá? De cantoneira de 11 centímetros, 110 milímetros, para ser o batente final. E nesse batente aqui eu fiz alguns detalhes, tá? Eu fiz furos vazados. Para quê? Para eu passar o parafuso. E aqui, ao contrário, se eu colocasse dois parafusos aqui e dois parafusos no final, né, quando eu fizesse força, a tendência é que ela saísse do esquadro, ela se movimentasse. Então o que eu fiz? Eu acrescentei mais dois furos aqui para que isso não aconteça, tá? E aí eu fiz a rosca na barra chata de 2 polegadas aqui, ó. Mas foi como eu disse a vocês. Se você quiser fazer vazado, se você não tiver um machinho, você pode fazer vazado sem problema, tá? Eu vou mostrar aqui, ó, como é que ela ficou, tá? Vou fazer por partes aqui. Ela é bem simples a montagem, tá? E assim, pra mim ficou 0,800, porque eu usei tudo que eu usei, eu tinha aqui, era resto, né? Então eu não tive gasto nenhum. Parafuso, como eu disse, eu usei o 516 porque eu tenho o macho 516, e se eu não me engano esse aqui é 516 3/4 ou meia, e esse aqui ele era maior. Se você for analisar aqui, eu cortei, tá? Ele era de 2 polegadas, eu acho. Mas como eu disse, era o que eu tinha à mão, eu usei o que eu tinha à mão. Foi no meio de um projeto e eu precisava muito da morsa, porque tinha muito furo para ser feito, e furos bem que tinham que ser muito bem ajustados, e fazendo à mão a chance de dar problema era gigantesca. Então assim, eu tive que fazer na hora ali, me virei com o que eu tinha, né, para que saísse algo que me ajudasse. E eu precisava de algo que não fosse soldado. Então eu tinha que conseguir fazer tudo aqui só com parafusos. Claro, quem tem solda em casa consegue fazer muito mais, um projetinho muito mais simples, né? Mas quem não tem, como eu, tem essa dificuldade ou não tem a solda, né? Então fica aí a dica. Aqui, como é que eu fiz, né? Aqui eu peguei 2 porcas do mesmo diâmetro da barra, que são 2 porcas de 3/8, e encaixei as porcas aqui, ela entra certinho, tá? Só que ela fica girando. Aí o que eu fiz? Eu peguei acredito, não sei se vai dar pra ver aqui, acho que não. Eu peguei um pedacinho de alumínio e encaixei na parte de cima aqui das porcas, e essas porcas ficaram travadas aqui dentro. Bati bem forte, né? Aqui eu furei a porca, tá? Furei a porca e botei um parafusinho. Mas você pode bater um pino aqui também, tá? Pode pegar um pedacinho de arame, vazar e bater a pontinha dele, que vai dar certo também, tá? Isso aqui eu usava nessa que quebrou, que foi quando a rosca dela deu problema, tá? Aqui que eu acho que é o pulo do gato, né? Para ela ficar o menos bambo possível, para ela movimentar com menos bambo possível, você tem que ter um pedacinho de... Você pode usar ferro, eu usei alumínio aqui, que seja exatamente do tamanho do corredor que você vai fazer aqui embaixo, tá?
porque isso aqui vai correr aqui dentro, né? Então assim, essa é uma das questões. Aqui eu fiz duas rosquinhas com essa 316, com esse macho de máquina aqui, com esse macho de parafusadeira, tá? E aí eu boto dois parafusos 316 aqui, ó, que aí já prende o suporte do eixo, né? O mordente aqui, e aqui, para que ela não fique muito rígida para você girar, você tem que fazer um afastador aqui que seja mais grosso do que essa barra chata aqui, tá? Eu vou mostrar para vocês por quê. Isso aqui entra aqui assim. Isso aqui entra aqui, ó. O que acontece? Se ele fosse do mesmo diâmetro não, da mesma espessura, quando você apertasse, essa chapinha ia colar aqui, ia prender aqui, você não ia conseguir fazer com que ela corresse. Então ela tem que ser alguns milímetros mais, essa aqui tá até demais, tá? O ideal é que fosse um pouquinho menos, mais grossa. Como eu só tinha alumínio de 1/8 aqui, o mais grosso, eu usei mais um pedacinho, tá? E para que ela corra sem problema, ó. Entendeu? Aí ela vai correr nessa valetinha aqui do meio e presa nessas duas. Isso vai evitar que ela tenha muito movimento, muito balanço, tá? Aí aqui foi como eu disse, eu utilizei esse pedaço aqui, pode ser qualquer coisa. Eu utilizei isso aqui mais para aumentar. Eu só tinha metalon 20/20, se você tiver o 30 aí, 30/30 ou 30/20, fica até melhor. Eu usei para que ela ficasse mais alta, tá? Porque senão eu não conseguiria fazer o furo aqui centralizado, teria que ser muito próximo da base, que eu não conseguiria trabalhar assim. Aí aqui no final, vou jogar isso aqui, eu fiz de novo, mas aqui embaixo, né, fiz abrir rosca nas barras chatas, né, de baixo. E aí, como eu disse, eu cortei esse parafuso porque ele estava maior. Foi algo feito sem muito tempo, tá? Como eu disse, estava no meio de um projeto e eu tinha muita urgência de confeccionar a morsa. Eu tinha que resolver isso de forma rápida. Comprar apresentava dois problemas. Um problema era o preço, que eu achei muito caro para uma porra de um pedaço de ferro, né? E o outro problema que eu vi era a questão do tempo, né? Até chegar o material, eu perderia o prazo do que eu tinha prometido para outra pessoa. Então eu tive que me adaptar à minha realidade. E como em teoria era algo provisório, eu não quis comprar nada, eu fiz tudo com o restinho de coisa que eu tinha em casa, né? Aqui como eu mostrei pra vocês. Te gira aqui, ó, e aí dá o aperto que quiser. Ó. Ela não afasta muito. E aí o macete é o seguinte: quanto menor for esse vão aqui, menor é o afastamento que ela vai ter da base, tá? Mas quanto menor, vão não, esse afastador aqui, mas se ele for o mesmo, da mesma espessura da barra chata aqui, ele vai travar. Então ele não pode ser da mesma espessura, tá? Então você consegue fazer o ajuste dela assim, entendeu? Então eu vou diminuir aquilo ali, vou lixar um pouquinho para que ele fique mais justo possível, sem que prenda. Aí eu passei só um WD-40 aqui, na verdade, e aqui embaixo,
para que ele corra mais liso, né? Mais folgado, ó. E funcionando. Beleza, pessoal? Foi uma correria aqui, foi o que deu para sair, mas eu achei que ficou bom. Por isso que eu tô mostrando para vocês aí, porque pode ser útil, mas para quem não tem solda, como eu disse, se você não quiser fazer as roscas aqui, como eu fiz, tá? Eu não apertei direito os parafusos. Você pode simplesmente vazar os parafusos, tá? Você vaza eles igual eu sei que estão vazados, né? Apesar de ter rosca aqui, faria um furo liso, pode ser de 1/4, entra com uma porquinha aqui, e aí você faz uma base, pega um pedaço de madeira, de pinos mesmo, qualquer outra madeira, faz os furos onde estão as porcas, encaixa ela aqui, parafusa, porque aí você vai ter ela plana, entendeu? Porque o problema é o seguinte, se você deixar as porcas aqui, por exemplo, se ela estiver na beirada de alguma coisa, assim, ela vai ficar em falso, e aí vai te atrapalhar a operação, né? O ideal é que ela seja plana, quando ela entrar na mesa da furadeira de bancada, ela fica planinha com a furadeira de bancada. Ou dá pra fazer como eu disse, com a madeira, né? Beleza, pessoal? Espero ter ajudado aí. Deixe nos comentários se vocês gostaram ou não. Essa é uma dica de hoje aí. Se foi útil pra você, dá uma curtida no vídeo e se inscreva no canal, que semanalmente a gente vai estar lançando os vídeos novos com dicas de oficina, coisas para churrasco, para cerveja e outros mais aí.